estádio de Wagner Santos está maior do que na intermediária importada. A corrida não terminou.
foi pau, viu? Show de bola. Fez descascar, desalga de choque tudo hoje. Pessoal, a qualidade da imagem aí não tá das melhores, né? Mas é de falcone. Levantou uma poeirinha. Mas a gente resistiu. Show! Até a próxima, galera. Feliz Natal. Feliz Ano Novo. Né? Fica na Santa Paz. Em 2024 a gente tá de volta. A gente tá de volta, se Deus quiser. E permitir, né?